Thank you.
Fabiano é uma porque ele não fica só aqui esperando, esperando aí, não tem como. Fica sozinho, ó. Vamos ver os caras no escuta. Esse papel aqui. Tem 4 minutos da rádio. O cabo não chutou nem uma bola. Não é isso? Meu amigo, aquele junto que a gente não volta. Acho que é um amigo. Ele fica só no pé, no gol, pé, no gol, não volta mais. Fica só com a bola, né? Não, mas daqui a pouco ele cansa, ele não vai. Ele não, ele fica no mas ele fica pelo menos no meio e recebe e faz.